O barco hospital enviado pelo governo do Pará aportou nesta quarta-feira em Faro para dar suporte à rede municipal que está com 100% de ocupação para a Covid-19. O atendimento é para sintomas leves e moderados, mas 4 pessoas foram internadas e aguardam transferência. O município está entre os 14 da região classificada de alto risco para a doença. Essas cidades ficam na divisa com o Amazonas. A prefeitura de Faro havia confirmado 7 mortes por falta de oxigênio só nesta semana, mas corrigiu a informação e afirma que são 2 mortes desde segunda-feira, uma por complicações da doença e uma por falta de oxigênio. No Pará, já são mais de 300 mil casos de Covid-19 e mais de 7.400 mortes. A taxa de ocupação de leitos de UTI é de 73%. Os Ministérios Públicos Estadual, Federal e do Trabalho recomendaram aos governos do Pará e Federal que tomem providências para evitar a falta de insumos e leitos. Uma preocupação é com a sobrecarga da estrutura de saúde de municípios como Santarém. Uma área maior do que Portugal depende de 20 leitos de UTI para a Covid-19, que hoje estão totalmente lotados. O governo do estado anunciou a ampliação de leitos na divisa do Pará com o Amazonas. Agora são 90 de UTI e 34 clínicos divididos entre 3 hospitais. Representantes da Secretaria Estadual de Saúde estão em visita à região. O governador Helder Barbalho cobrou das prefeituras uma organização que previna a falta de insumos. Uma mini usina de produção de oxigênio deve ser instalada ainda nesta semana para ajudar no abastecimento. Acabei de receber do ministro da Defesa, atendendo o pedido do governo do estado, deslocando uma aeronave da Força Aérea para trazer uma fábrica de oxigênio, uma usina de oxigênio adquirida pela Prefeitura de Oriximiná, para ser instalada no município.